Barragem Jaguari. Hoje estarei sobrevoando a Barragem Jaguari, mas antes preciso que você saiba que uma barragem, represa ou açude é uma barreira artificial feita em cursos de água para a retenção de grandes quantidades de água. O corpo de água resultante é um lago artificial, o qual também costuma receber as mesmas denominações. A sua utilização é sobretudo para o abastecimento de água de zonas residenciais, agrícolas, industriais, Produção de energia elétrica, de energia hidráulica, ou regularização de um caudal. A represa Jaguari é formada por essa barragem de mesmo nome localizada no rio Jaguari, nos municípios de Bragança Paulista, Joanópolis, Piracaia e Vargem, todos localizados no estado de São Paulo. Inaugurada no ano de 1981 no rio Jaguari, um afluente do rio Piracicaba. Pertence à Companhia de Saneamento Básico do Estado de São Paulo, Sabesp, e faz parte do Sistema Cantareira para o abastecimento de água da região metropolitana de São Paulo. À frente podemos ver as comportas da barragem que regula a entrada e saída de águas entre a montante e a jusante da barragem e também permite a navegação fluvial vencer o desnível imposto pela barragem. Existem vários tipos de comportas: basculante, basculante de jusante, Segmento com basculante, cilindra, ensecadeira e tabuleiro inferior de comporta-largarta. A barragem jusante é a mais cara, mas considerada a mais segura, visto que veio com o objetivo de minimizar os riscos do método amontante que a é barragem que tem seus rejeitos depositados nela mesmo, formando uma praia de resíduos da mineração. Aqui de cima podemos ter a visão da grandeza dessa barragem, que em seu entorno há várias residências particulares que estão construídas em locais privilegiados. O que chama a atenção também é o tamanho dos taludes da barragem, que são enormes e extensos. Essa barragem está localizada próximo à praça de pedágio de Vargem da Rodovia Fernão Dias, no estado de São Paulo. Vou terminando mais um vídeo agradecendo sua presença. Caso não for inscrito, inscreva-se, ative o sininho e compartilhe. Fique com Deus e até o próximo vídeo.